E aí, galera, beleza? Só de spot faz 30 por mês. Fora os look, nem conto pra vocês. O bem patrão, ouro na minha mão. Quem me ajudou, cada um de vocês. Só gratidão, cada nome eu sei. Aí, galera, nos vídeos anteriores, todo mundo pediu pra me trazer conteúdos que estão montando aqui na loja, os projetinhos que estão sendo feitos. Então, seu pedido é uma ordem, vou trazer aqui pra vocês. Venha só acompanhar. Já de primeira mão, entrada na loja, a S10, o cara e o rei das ações, que é Fabrício, né? Fabrício tá na mídia. Olha o homem ali. Tá de boa? Essa aqui é o xodó dele, viu? Essa aqui vai pra ação ou não? Ah, acho que não, essa não, hein? Essa aí tem a mão, né? Galera aí. Então, galera, tô combinando com o Fabrício, logo logo vai ter um vídeo exclusivo dela, demorou? Do jeito que vocês nunca viram o nosso canal, ela, vocês vão ver, viu? O homem é enjoado, mosca bicha. Olha só, os caras dando aquele grau. Olha um seguidor nosso ali também. Tamo junto. Só de boa? Graças a Deus, também. Só projeto lindo. Só projetão, né? Que é isso? E é o seguinte, filho, agora vai vir mais novidades nela, coisas que vai tendo atualizações. Fabricião vai pôr na braba. Olha a altura dessa caminhonete. Você queria uma caminhonete parecendo Saveiro? Era isso tipo mesmo? Isso, ele tem que zerar o game. Você tá doido. Literalmente zerar, viu? Olha só. O motor dela mesmo encosta no chão. Então o motor encosta? O motor encosta, ela encosta inteirinho no chão. Nossa senhora. Vou mostrar aí. Dá pra ver lá. Olha só. Na verdade, nem Saveiro faz isso, né? Mas não, de jeito não. Desse jeito não. E é nas 24, geralmente essa que vocês vê baixa nas 22. Assim, nós montamos nas 24. Serginho fez o trampo lá na PS com os poucos. Exclusivo, viu? Ficou diferenciado. Chora, Flávio, em CH. Olha só. A outra braba aqui. Essa também é projeto exclusivo da Deboche, família. Isso aí, viu? Essa aqui vai vir coisa chique. A danadona aqui. Famosa Mercedes. Nossa, mas tem som, viu? Ó, o Sanderson já identificou aqui com os brabos. Conferir nesse aí, Sanderson? Aqui, ficar... Precisa conferir não, moço, aqui não queima não. Tá olhando aí não sei pra quê. Será que carro que vai eles, hein? Sei se não tá ciente, não? Ainda não. Hã? Vamos ter que vir gravar, hein? Já vamos deixar avisado ali pros meninos. Tem alto-falante aqui pro lado do vento, filho. E galera que gosta de Powervox, fiquem atentos. Vai tá saindo os 69, né? Exatamente, 69, Twitter e lançamento de fundo. Eita, poxa. Então é isso, galera. Fazer mesmo, sair. A F-Zona aqui também no grau, paredão. Essa aqui faz daquela revisão zona. Ah, aí tem som, menino. Os carros exclusivos também monta, viu? Vai achando que é só golzinho que monta som, mas apesar que aqui, né, é Jetta, lá é BMW, ou lá é Mercedes e aqui é a BMW. Rapaziada, olha, carro de luxo. Metendo sonzeira. Socado. Hã? Os caras não andam brincando não, hein? Não. Vamos entrar aqui, ver as novidades. Ó, quem tá ficando pronta aí é ela, hein? Fuscão do Xereba. Esse Fusca aqui vai causar. Olha só. Painel todo no acrílico, caixa. Os caras tá fazendo tudo, moço. Não aproveitou nada. Essa pintura aqui eu já mostrei pra vocês uma vez. Deixa eu soprar aqui, que nem a mão que eu não coloco. Essa pintura vale mais do que carros populares.
Lembro quando tava fazendo essa tonalidade, gastou muita grana. Projetinho diferenciado, viu? Moço, como que ficou chique, viu? Olha aí. A famosa, hein? Galerinha, é o seguinte, aqui vai 24 subs de 12 polegadas. E é o seguinte, mano, é voz pro lado do vento. Rapaziada, parece que vai 80 alto-falante no paredão. É 16 ou 18 em cada porta. Nossa senhora, aqui vai som demais da conta. É o seguinte, ficou pronta, estaremos aqui gravando esse projetão também, viu? Assim como nós fizemos com a Branca. Hã? Cabulosa, demais da conta. Golfão também aí já no grau. S10. Tanto ficou chique o desenho. A cor dela tá bonita, viu? Quem lembra dessa aqui? Essa aqui foi a primeira estrada do Brasil a ser rebaixada. Essa aqui eu gravei ela, fez muito sucesso também. Que é isso, mano? Esse carro aqui bugou a internet quando ela foi montada. Os meninos cortou as caixas dela, socou com vontade. E é aquilo. Agora tá aqui montando sonzeira também. Ao lado, Saverona Cross, se não me engano é G7. Lacrada a bicha, viu? Sonzeira. Já vai vindo aquele modelão. Olha a altura da danada. Socorro. Outra Saverona aí também. E é aquilo, hein? Das mais tops. Tudo Cross. Outra Saveiro Cross lá na frente. Eita, bonitas. Olha aí uma RAM gigante. Meteram a suspensão alta nela aqui. Vai vir som com paredão. Olha aí que loucura, filho. Essa aqui vai jogar o som longe. Geralmente, né, todos os carros são socados, põe paredão ou o que seja, o som não joga longe. Agora imagina um carro dessa altura com paredão ainda, aqui vai incomodar longe. Esse carro é bonito de todo jeito, hein? Olha só que chique. Vamos ver mais projetos aqui que tem na loja. Outra Saveiro Cross. Mais Golf. Outra Mercedes montada. Duas Mercedes na loja montada, hein? Olha aí. Essa aqui também está causando. F250 aqui parecendo Saveiro. Socada, mano. Tá montada também já, hein? Nossa. Muito chique. Olha aí que roda mais linda desse Golfão. Tem como, filho. A galera tá jogando sujo nas naves. Só coisa chique. Foi isso aí, galera. Mais um vídeo que nós trouxemos aqui pra vocês. Vídeo principal é essa aqui, hein, mano? Essa aqui vamos trazer um conteúdo top na hora que ela finalizar. Qualquer coisa, nós põe ela e a Branca junta também, fazer um vídeo daquele jeito que vocês gostam, mostrando o som de um e da outra. E é isso aí, galera.
Já deixa seu likezão e inscreva, mano. Vamos chegar à nossa meta aí de 100 mil inscritos daquele modelão. Conto com vocês e até a próxima.